Os deputados aprovaram em plenário a admissibilidade de uma medida provisória de autoria do governo estadual que busca transferir recursos em caráter emergencial para os municípios catarinenses atingidos pela estiagem de 2020. Na época, muitos agricultores tiveram grandes prejuízos, perdendo colheitas e também animais. No plenário, os deputados defenderam a medida. Olha, primeiro o governo do estado está criando um instrumento desburocratizado de transferência de recursos diretamente para aqueles municípios atingidos pela estiagem, com um decreto de calamidade homologado. E é também um gesto, um auxílio do governo para essas comunidades que têm sido atingidas no meio-oeste, principalmente no oeste catarinense, e é uma forma também do Estado se fazer presente, solidário e ajudando, às vezes, pequenas cidades, com valores inicialmente de R$50 mil, mas que no futuro poderão ser maiores, de forma direta, sem burocracia, e no momento em que o município está pedindo, com agilidade. O que acontece hoje é que muitas vezes o município atingido por uma questão de calamidade só vai acessar os recursos muitas vezes um ano depois, o que já causou muito transtorno para a sociedade. Sem dúvida alguma, o Oeste de Santa Catarina foi duramente castigado no ano passado pela estiagem que atingiu mais de 100 municípios, especialmente no extremo, mas também no meio-oeste de Santa Catarina, e o governo adota uma providência importante, que é oferecer um socorro a esses municípios, transferindo a cada um deles. Não é um valor tão expressivo, mas certamente que ele vai minorar os efeitos desta estiagem. A partir da aprovação em plenário, o governo está autorizado, então, a fazer o depósito desses recursos na conta da prefeitura. Também a medida provisória aprovada permite o depósito fundo a fundo sem a necessidade de assinatura de convênio, o que retarde muito o processo da liberação dos recursos. Enfim, o plenário votou de forma unânime, até porque não tinha como ser diferente, e esses municípios, então, agora passam a dispor desses recursos para auxiliar os produtores rurais com os prejuízos que tiveram. Para nós é muito boa essa medida, porque hoje, com a burocracia que tem, nós enfrentamos uma estiagem no final do ano passado, nós passamos pela estiagem, tivemos excesso de chuva, estamos em um outro momento do estado e ainda os municípios esperando o recurso da estiagem. Com essa desburocratização, a transferência se torna mais rápida. Aí nós vamos conseguir chegar no ponto que nós tanto queremos, que deu o problema, libera o recurso e já resolve. Isso é tudo o que nós queremos, a desburocratização para facilitar a transferência do recurso para chegar mais rápido na base, lá onde as pessoas precisam. Durante a sessão, os deputados também aprovaram a admissibilidade da medida provisória que institui em Santa Catarina o programa Recomeça SC. O objetivo é estimular a rápida reconstrução e recuperação de empreendimentos produtivos afetados por desastres naturais. Esse programa foi uma inspiração do governador Carlos Moisés quando esteve visitando a cidade de Presidente Getúlio. E ali ele observou muitos empreendedores que tiveram seus pavilhões, comércios totalmente destruídos. E ali surgiu a ideia de que o governo do estado tivesse um programa subsidiando totalmente o juro e que disponibilizasse recursos para que essas pessoas pudessem reconstruírem os seus negócios. Por isso o nome Recomeça, também de uma forma ágil, desburocratizada, e que é uma maneira também que o Estado tem de devolver para o empreendedor um pouco dos impostos que ele já pagou ao longo das suas vidas. Quando for atingido por uma calamidade, o Estado está criando, através do programa Recomeça, um instrumento de auxílio ao pequeno empresário, ao médio empresário catarinense.